CJC é uma das principais empresas de produção de bioenergia do Brasil. Tem cerca de 3.500 colaboradores que atuam desde o cultivo da cana-de-açúcar à comercialização. A colheita é 100% mecanizada. O sistema de carregamento e transporte é eficiente, o que garante o fluxo seguro do campo até a indústria. Verdadeira transformação da cana-de-açúcar em fonte sustentável de energia e alimento. A SJC Bioenergia conta atualmente com duas unidades. Juntas produzem etanol, açúcar e energia elétrica. E para garantir a qualidade desses produtos, são realizados diversos treinamentos. Temos o compromisso de segurança em todos os processos. Oportunidades para jovens sonhadores, transporte, alimentação, assistência médica. Ainda ginástica laboral, exemplo de que a empresa estimula as boas práticas de saúde e de bem-estar. Preocupada com o equilíbrio ambiental, a SJC Bioenergia desenvolve o projeto Margem Verde. O objetivo é produzir mudas de espécies nativas do Cerrado e da Mata Atlântica para recomposição de áreas desmatadas. Mais de 50 mil mudas já foram doadas à comunidade. Nossa área de processamento de milho, fruto de um projeto inovador, já é uma realidade. A planta, altamente automatizada, produz etanol, óleo, fibras e proteína, que permitem maior integração da cadeia regional do agronegócio, que vai muito além das fronteiras do etanol, alcançando até mesmo a produção de ração animal. A SJC valoriza os bons relacionamentos, otimiza de forma adequada o tempo, utiliza de forma racional os bens da empresa, conserva o meio ambiente e foca nos resultados através das pessoas. Por tudo isso, a missão de obter 15 milhões de toneladas de cana-de-açúcar moída até 2025, com a mais alta eficiência do Centro-Sul, é um caminho certo que estamos trilhando. Porque eu gosto dessa empresa, entendeu? Gosto de mexer com cana. Desde quando eu entrei nessa usina, para mim, meu sonho é cana. Então, hoje eu estou numa área que é o plantio, que é a área que eu adoro trabalhar, é a área que eu me sinto bem. Eu me arrumei a minha vida trabalhando aqui nessa empresa. Meu menino trabalha em outra unidade de lá. Eu tenho um plano de saúde, minha família hoje vive bem. Eu tive minhas duas filhas trabalhando na SJC. A empresa que te dá a oportunidade de crescer como pessoalmente, profissionalmente, é isso que me motiva. É que respeita os valores sociais, os valores morais. As oportunidades de aprendizado que a gente tem aqui, dificilmente conseguiria ter em outro lugar.